Lazitone é uma série infantil islandesa criada por Magnus Shevinge. Ela combina Livia Kition, Fantoches e CGI, e é famosa por seus personagens vibrantes e mensagens de estilo de vida saudável. A série teve quatro temporadas. Aqui estão 30 curiosidades sobre Lazitone, criador da série. Magnus Shevinge, que interpreta Sportacus, também criou Lazitone. Ele é um ginasta e empresário islandês origem. Tom começou como um livro infantil escrito por Magnus Scheving, que depois se transformou em uma peça de teatro antes de se tornar uma série de TV. Personagens principais: Os personagens principais incluem Sportacus, Magnus Scheving, Stephanie, Juliana Rose Maurielo e Schlolang, Robbie Rotten, Stefan Karu Stefansson, Ziggy, Trishi, Stingy e Pichel Stephanie. A personagem Stephanie foi interpretada por duas atrizes. Juliana Rosa e Mauriello nas duas primeiras temporadas e Chloe nas duas últimas Robi Rotten. O vilão da série, Robbie Rotten, foi interpretado por Stefan Caro Stefansson, que foi aclamado por sua performance cômica linguagem. A série foi dublada em mais de 30 idiomas e transmitida em mais de 180 países mensagens de saúde. Lazitou um